Itajubá, visto de cima, sobrevoa Pedralva, no sul de Minas Gerais. O povo nativo da região eram os puris mirim, por serem de baixa estatura. A primeira notícia que se tem da localidade não vai além de 1768. Naquele ano, num 13 de dezembro, se celebrou aqui uma missa. O vigário de Nossa Senhora da Soledade de Itajubá, Padre Floriano da Silva Toledo, tomou posse para o Bispado de São Paulo da localidade, que recebeu o nome de Palmital. Em 1814 aparece com o nome de Arraial da Capituba e em 1832, o arraial passou a ser chamado de São Sebastião da Capituba, Capinzal, Gramado ou literalmente, Mato Muito Denso. Em 1823 foi conseguida a licença para construir a primeira capela, que ficou pronta em 1825, passando a pertencer à paróquia de Santa Catarina, hoje na Tércia. Apesar de muitos outros desbravadores terem vindo para estas paragens, em épocas anteriores, o que chegou, com o propósito de aqui permanecer, foi o coronel Joaquim Machado de Abreu, coronel da Guarda Nacional, cavaleiro da Ordem de Cristo. Foi ele o doador do patrimônio para a formação da freguesia. Nasceu em Taubaté. Em 1832 foi criada a freguesia, com a freguesia, a nossa paróquia. Mas o primeiro padre só foi nomeado em 1834. Seu nome, Padre José Fortunato de Souza e Silva. Em 4 de novembro de 1880, pela Lei Mineira número 2650, o nome foi mudado para São Sebastião da Pedra Branca. Pela Lei Provincial número 3275, de 30 de outubro de 1884, passou a categoria de Vila Sem Fórum, compreendendo três distritos, o da Sede, o de Campos de Maria da Fé e o de São José do Alegre. A instalação do município só se deu em 7 de maio de 1887. Pela Lei Estadual número 2, de 14 de setembro de 1891, passou a chamar, simplesmente, Pedra Branca. Em 1909, no Congresso Geográfico de Belo Horizonte, deram-lhe o nome de Boa Vista, que não adquiriu aceitação popular. Em 1911, pela Lei 556, o Distrito de Maria da Fé desmembrou-se. No dia 1º de janeiro de 1939, Pedra Branca recebeu os fóruns de cidade. Em 3 de dezembro de 43, em virtude do Decreto-Lei Estadual número 1058, passou a denominar-se Pedralva. Em 12 de dezembro de 53, Lei Estadual 1039, também São José do Alegre desmembrou-se do município. Pedralva é uma cidade interiorana de gente simples e acolhedora, atuante no seu resgate cultural, com uma arquitetura histórica aconchegante e uma natureza exuberante, rodeada de montanhas ideais para a prática de esportes de aventura, ecoturismo e turismo rural. Pedralva possui aproximadamente 10.760 habitantes, grande parte espalhados pelos 217 km² de zona rural, tendo a topografia acidentada da Serra da Mantiqueira com altitudes que variam de 900 a 1.900 metros, o que confere um clima agradável durante todo o ano. A principal atividade econômica do município é a agropecuária, com ênfase nos cafezais e bananais, possuindo também produção de arroz, milho e hortifruti granjeiros, gado de leite e corte, suinocultura e produção de ovos e frangas, último se destacando a nível nacional. A produção de orgânicos se destaca regionalmente, atuando em feiras e promovendo capacitações aos produtores locais. Localizada entre a Serra da Pedra Branca, que dá nome ao município, onde de seus 1.986 metros de altitude tem-se uma visão panorâmica da região, e a Pedra do Pedrão a 1.400 metros de altitude, muito utilizada para a prática de voo livre, escaladas e caminhadas que podem compreender trechos de Mata Atlântica e cachoeiras. No artesanato se sobressaem as pinturas do artista Paulinho, os bordados das mulheres bordando minas, onde os motivos são o cotidiano do cultivo de café, os tapetes de tir da arte Elise e as imagens trabalhadas das arteiras em box, todos componentes dos diversos artesanatos da Associação de Artesãos Pedralvenses. Nas artes temos diversos grupos musicais de variados estilos, escritores, poetas e pintores, além de artistas cênicos. Esta característica está implícita nos eventos desenvolvidos no município,
todos carregados de tradição e cultura, produzida pela própria comunidade. Na culinária destacam-se as receitas mineiras tradicionais de pousadas domiciliares, pesqueiros e restaurantes da cidade, e os sequilhos das confeitarias, além da cachaça de boa qualidade proveniente de pequenos alambiques espalhados pela zona rural do município. Como principais eventos temos a tradicional festa de São Sebastião, o padroeiro da cidade, que acontece em janeiro, o carnaval, com apresentação de banda de marchinhas num ambiente descontraído e seguro, a festa de Santo Antônio e o rodeio em junho e a exposição agropecuária em agosto, com apresentação das vivências interioranas, o Pedroc em julho, com apresentações de bandas de rock durante 3 dias, a mostra cultural no final do ano, com diversas apresentações de artistas pedralvenses. Pedralva também é conhecida como a cidade dos gêmeos, em razão do grande número de famílias com irmãos gêmeos na sua constituição. E agora sobrevoamos o Pedrão, maciço rochoso com cerca de 300 metros de altura e mais de 1.400 de altitude, com vista para os municípios de Pedralva, São José do Alegre, Piranguinho e Itajubá, além de bairros rurais e outros maciços como Marins e a Pedra Branca. Possui diversas áreas para acampamentos com pastagens cercadas de matas e minas d'água. O Paredão de Pedra possui várias vias de escalada concluídas, além de ser um lugar frequentado por praticantes de voo livre. Existe uma ruína de pedras sobrepostas, habitação de um antigo eremita chamado Benaias, tendo ali vivido por volta de 1940. Deixe seu like e se inscreva no canal Itajubá Visto de Cima.